two, three, funk it. Bom dia, boa tarde ou boa noite, depende do horário que você está vendo esse vídeo. Bom, hoje eu vim gravar um study vlog e mais como diminuir a procrastinação. Bom, hoje é domingo e eu tenho algumas coisas para fazer. Não muitas, porque eu não faço muita coisa no domingo. Mas eu tenho que estudar inglês e estudar um curso, mais um e-book. E é isso, enquanto eu estudo, eu vou dando dica de como diminuir a procrastinação. E já se inscreve aqui no canal pra receber mais study vlogs. E também deixa o like pra me ajudar. E também comenta aqui embaixo coisas que vocês gostam de ver study vlog. E dicas de vídeo pra eu gravar aqui pra vocês. Primeiro vídeo aqui. Mas é isso, vamos parar de enrolação e vamos logo estudar. Bom, eu vou iniciar os estudos com inglês. Eu estudo pelo Duolingo em inglês, porque não vou pagar curso de inglês, porque eu só quero saber o básico, entendeu? E é isso, eu vou colocar aqui no computador e vou gravar aqui pra vocês. Bom, gente, primeira dica é: pense no resultado final. Exemplo, você vai começar a estudar, pense que você vai conseguir passar naquele vestibular que você quer, passar na faculdade, conseguir um emprego, se sustentar, ter seu dinheiro para comprar suas coisas. Então é isso, não pense no diante, pense no resultado final, porque se você pensar na hora que você está fazendo, vai dar preguiça e você vai querer desistir. Então pense no resultado final. Então a primeira dica é essa, então bora pra segunda. Bom, segunda dica é: faça um to-do list. Uma lista das suas tarefas do dia, da semana, do mês. Mas faça a sua lista de acordo com a sua realidade. Eu era muito de colocar muitas coisas pra fazer no meu dia, pra me sentir produtivo, pra me sentir bambambam, que não sei o que, conseguia fazer muitas coisas. E acabava que no final do dia eu não conseguia fazer tudo e eu ficava frustrado, não sei se tô falando certo. E eu ficava desmotivado, aí eu só queria ficar procrastinando. Então a primeira dica é essa: faça um to-do list de acordo com a sua realidade. Então bora pra terceira dica. Terceira dica é: defina um horário de início e de término para suas tarefas. Assim você não vai ficar evitando fazer suas tarefas. Exemplo, você vai colocar para 12 horas e você vai começar de 12 horas em ponto. Porque senão, se você não definir um horário, você vai ficar: ai, mais tarde eu faço, mais tarde eu faço. E acaba que acabou o dia e você não fez nada. Então essa é a terceira dica, então bora para a quarta. Bom, e a quarta dica é: se você não tá com vontade de fazer, tá desmotivado, você vai contar até 3. Aí você faz 1, 2, 3 e levanta e vai fazer o que você precisa fazer. Assim seu cérebro vai ficar ativado e você vai parar de procrastinar. Isso me ajudou muito. Eu tava assistindo série, aí eu tinha alguma coisa pra fazer. Aí eu fazia 1, 2, 3 e levantava. E é isso, a última dica. Terminei. Dia de domingo eu estudo bem pouco mesmo. E agora eu vou tomar café da manhã. E já eu volto pra estudar o curso. Bom, gente, então, eu não vou estudar o curso porque ficou muito grande o study vlog, só a parte do Duolingo que eu tava estudando inglês. Então, pro vídeo não ficar muito grande, só vou deixar isso mesmo. Até porque o study vlog só foi pra eu dar as dicas de como
procrastinar menos. Não sei se eu tô falando certo. Mas se vocês quiserem um vídeo maior, um estudo vlog maior, estudando muito, comentem aqui, deixem um like, se inscrevam. E também vão lá me seguir no Instagram, que vai estar aparecendo aqui na tela e na descrição do vídeo. E por favor, curtam o vídeo pra me ajudar, a crescer. E também pra eu saber se vocês estão gostando do estudo vlog, se vocês gostam do estudo vlog. E também se inscrevam no canal pra receber mais estudo vlogs e vídeo meu. E lembrando que sai vídeo toda segunda, quarta e sábado. Então é isso, beijo, até o próximo vídeo.